Fala, rapaziada, beleza? Suja na área, galera, vamos que vamos. E galera, vamos aí de evento aí, ó. Atiradores de precisão, beleza? Esse evento aí só vale fuzil. E como a gente tem um fuzil naquele nível, tá ligado que vai dar merda, né? Vamos lá, cara. Mas um nível aí a gente consegue botar nosso tanato no nível 5. Já tô botando no nível 5. Só questão de esperar mesmo, que a gente tá botando no nível 5 e o negócio vai ficar doido, cara. Que porra é essa? Que eu não sei. Ah, olha que da hora. Isso aí é o capacete da hora. Primeiro já foi. Tá batendo 4 mil, cara, na cabeça. Eu não sei como é que funciona, galera, essa parada aí do capacete. Se... Enquanto minutos eu posso usar. Que manda muito devagar, né, cara? Boa. Deixa eu aumentar aqui um pouco o brilho, que tá muito escuro. Vambora. Nossa. Então a gente, no caso, a gente só pode usar uma vez só, né? Pelo que eu tô entendendo, uma vez só. É uma vez a cada morte. Tem horas que o tiro não encaixa, galera. Tem horas que o tiro não encaixa, não adianta. Olha lá, cara. Agora apareceu dois pra gente. Apareceu dois ali pra gente de... Pra poder ver aqui no... Ativar o capacete. Não entendi, não. Eu acho que quando a gente mata... Deve ser isso mesmo, cara. A gente vai matando, vai liberando, tá ligado? O cara meteu indomável. Ó, tem um cara aqui, ó. Boa. Beleza, ó. Será que a gente pode usar de... Ah, não. Vai ter... Engraçado, na primeira parte, na primeira hora, não apareceu esse tempo. Ó lá, agora voltou. Ó, tem um cara aqui. Show de bola. Tem três caras aqui, velho. Errei o tiro, vacilei. Show de bola. Cara, esse capacete... Eu vou ter que morrer, cara. Vou ter que ir pra cima. Esse capacete é muito, muito da hora, cara. Ele é muito maneiro mesmo. Curti pra caramba. Ó, a gente conseguiu aí encostar no placar. Porque no começo a gente tava meio perdido. Vamos lá. Ó lá, tem um cara aqui. Esse cara aqui já era. Tem um cara ali que tá carregando a arma que eu tô ligado. Errei o tiro, velho. Show, beleza. Estamos perdendo ainda, mas a gente vai virar essa porra. Ah, vacilei. Caralho, mano.
Matando a pistola. Vai, meu parceiro. Só mais um, vai. Só mais um. Só mais um pra gente ganhar, vai. Não adianta eu ir pra cima, cara. Se eu ir pra cima, eu vou me fuder. Ah, os caras ganharam lá. Puta que pariu, por causa de um, meu parceiro. Por causa de um. Porra, é foda, né, cara? Tem um desafio aqui. Vamos, cara. Vamos mais um. Eu achei da hora. Curti mesmo. Esse capacete aí que você vê os caras é muito bom, cara. É muito bom. Entrega a posição do cara, velho. Aí fudeu. Dependendo da arma que você tiver na mão, cara, você leva o cara fácil, fácil. Muito da hora. Muito da hora, cara. Curti bastante. E o bom também, galera, que a gente treina, né, cara? A gente vai treinando aí tiro de sniper. Pra gente tentar ficar melhor aí na... no estilo. Que é foda, cara. Eu dou uns tiros muito... Tem horas que eu vacilo muito nos tiros, cara. Eu erro muito tiro. É foda. Ó, caiu um cara que era o mesmo da partida anterior. Tem um cara vindo ali já, ó. Já errei, tá vendo? Esses tiros assim que eu tô falando que eu vacilo demais, cara. Tá doido? Eu não vou ativar o capacete agora. Nossa, meu Deus, agora eu morro. Olha só. Tá vendo, cara? Que vacilo que eu tô dando? Não importa que tinha dois, cara. Eu vacilei pra caralho. Eu errei os tiros. Que não era pra ter errado, entendeu? Aquele cara ali também tá numa posição muito boa, cara. Beleza. Tem um cara aqui passando dentro. Esse cara é doido. Errei de novo, tiro, ó. Tá de pistola aí. Tchau. Tchau. Beleza, show de bola. É isso aí. Agora finalmente o tiro encaixou, cara. Eu vou partir pra cima. Cara, o tiro tem que encaixar, galera. Se o tiro não encaixar, não adianta, cara. Não adianta. Estamos perdendo igual a outra partida. Vamos lá, agora, hein? Ó. Nossa, o cara não morreu. Não, o cara tá no lixo. Show de bola. Vou ter que partir pra cima, cara. Beleza. É, cara, essa partida aqui a gente vai perder feio. Os caras não tão conseguindo fazer nada, cara. Vamos ver. A mira ficou bugada. Perdemos. Cara, essa partida que a gente... Pelo menos eu consegui, no meio da partida, jogar melhor, né, cara? No começo eu fui ruim, mas consegui matar 10, cara. Matamos 10 aí. O pessoal matou 2, cara. Não tinha como nunca a gente ganhar, velho. Né? Mas, rapaziada, tamo junto. Se você gostou do vídeo, já deixa aquele like maroto, beleza?
para fortalecer o canal. E tem umas promoções aqui, cara. Se liga na promoção aí, velho. Olha só que doideira. Eu posso comprar essa arma aí por 2 mil de gold. Eu posso pegar o visor, só que eu não vou pegar. Eu posso pegar a barracuda por 1.800. Eu posso pegar a... Rapaz, isso aqui que tá me deixando maluco, velho. Eu posso pegar Dolores, rapaziada, por 2.600 gold, cara. Eu não sei se eu pego, velho. Eu não quero pegar, velho. Porque eu quero pegar a porca, mano. Tá ligado? Mas é isso aí, galera. Tamo junto aí. Até o próximo vídeo. Um abraço.